Começando mais um dia aqui direto da Califórnia. Estamos hoje em Newport Beach. Olha só que tempo maravilhoso. Todos os dias aqui na Califórnia é assim, mó céu azul, não tem uma nuvem no céu. Meu Deus. E hoje a gente vai fazer o passeio de barco para ver se a gente consegue ver as baleias. Vamos? A gente quer entrar na loja de souvenir, tá procurando um boné. Vamos lá. E é tsunami hazard zone, Eddie, hein? Sim. Aqui na Califórnia tem muitos terremotos, hein? Uh-oh. Então aqui tá dizendo, in case of earthquake, go to high ground or inland. Não é pra ficar aqui. Mas... porque tem risco de tsunami. Tem risco de tsunami. Olha o céu, sério mesmo. Meu Deus, olha a praia. Ed, vem ver. We said we'd be always you and me for better. Your pride, my faults, thought our castles of sand were made to withstand the tide of the ocean. And we were driving right into the sun, and summer was round the corner. I got down on my knees at the edge by the sea. Promised you loving just a thing made of a broken. And we climbed just to fall, and we gave it all. 'Cause I am nothing but wrecking ball. And we were driving right into the sun, and summer was round the corner, forever young. I got lost in your eyes, longing to belong. Thank you.
no passeio, eu arrumei esse chapéu aqui para proteger do sol. E agora que a gente está saindo da área do porto para entrar em alto mar, hein, Ed? E as meninas aqui? Ed estava ali vendo, ele estava ali vendo no binóculo, né? Conseguiu ver alguma coisa, meu filho? Esse é o segundo passeio do dia, né? Meio-dia, tem um passeio também às 9 da manhã. E aí ele disse que no passeio das 9 da manhã não tinha nenhuma baleia não, mas viram muitos golfinhos. Então, são 2 horas de passeio. E aí a gente vai ver, na verdade, a intenção é ver as baleias, mas é muito difícil ver baleia, né? Ele disse que depende muito da condição do mar. Se as baleias vêm se tiver comida, mas os golfinhos estão sempre por aqui. Que lindo aqui, meu Deus.
do passeio das baleias, whale watching. Eu não acredito que a gente conseguiu ver uma baleia azul, Ed. Ai, meu Deus, foi muito legal. Além de ver vários golfinhos, a gente viu uma coisa super rara, que é uma baleia azul. Será que pode andar aqui onde a gente está andando? Atenção. Ou é só a bicicleta aqui, né? E a gente lá em Nova York viu o filme, né, no Museu de História Natural, sobre a baleia azul. E a gente viu agora a baleia azul, que é o maior animal do mundo, maior do que qualquer dinossauro. Uma coisa super rara de ver. E ele disse que também é raro de ver nessa época aqui, né? Aqui tem, nessa costa do Pacífico, tem blue whale, mas diz que elas aparecem em junho. E a gente tá no início de outubro, não é mais pra estar aparecendo, mas a gente aceita mesmo assim. E é, olha que legal a decoração de Halloween deles aqui, eles mandaram um esqueleto bem aqui. Ai, muito legal. E foi bom que ninguém passou mal também, né? A gente também esperou pra almoçar depois do passeio, então agora estamos procurando um lugar pra gente almoçar. É, a gente voltou. Agora a gente já devolveu o binóculo, que era alugado. E agora a gente vai procurar um lugar para almoçar, para voltar, para pegar as malas no hotel. Que a gente está fazendo um check-out do hotel da Disney, que é aqui nessa região de Orange County. Não é aqui em Newport Beach, né? Mas era mais perto fazer esse passeio das baleias estando aqui do que lá em Los Angeles, que é para onde a gente vai hoje.